Daniele Pitonço Ieyasu, eu tenho 17 anos e eu sou do Brasil. Eu nasci no Japão, mas eu moro com a minha família do Brasil, porque parte da minha família, parte de pai é japonesa. Ah, eu comecei a dançar com 2 anos, mas era na escola infantil, sabe? Mas aí quando eu comecei a dançar mesmo, assim, que eu peguei pra começar mesmo, foi com 10. E eu acho que na dança pra mim é onde eu posso me expressar, onde eu posso descontar meus problemas, onde eu posso descontar minha felicidade, onde eu posso mostrar quem eu sou de verdade. Sem falar, só mostrar. Eu tenho depressão e ansiedade, e então é meio complicado. E aí a dança me ajuda, às vezes, né, a controlar, descontar essas vezes, me ajuda bastante. E a dança pra mim é isso, né, você mostra muito o seu emocional dançando, sem falar nada. Eu fiquei 2 anos sem dançar por causa desses problemas psicológicos que eu tive, né? E eu voltei a dançar final do ano passado. Depois de 2 anos sem subir num palco, em julho desse ano eu fui na minha primeira competição, óbvio que não foi muito bom, mas a minha mãe acabou gravando e ela mandou para um amigo dela que ela conheceu numa viagem. E esse amigo dela era amigo da Lídia. A minha mãe, ela tava querendo uma coisa a mais pra mim, né? E aí a minha mãe resolveu seguir em frente com isso, começou a conversar com a Lídia, tentar desenrolar todo esse esquema e tal, de vir pra cá, que minha mãe achou que ia ser uma grande oportunidade que a Lídia ofereceu, de vir estudar aqui. Óbvio que foi bem difícil, porque eu meio que acabei de voltar de novo pra dança, mas a gente resolveu mergulhar de cabeça e dar um passo no escuro. E então a gente tá aqui agora. E tá sendo uma experiência interessante, bem diferente, mas... E que dá medo, mas... Vai dar tudo certo. A primeira coisa que eu pensei... Foi agora. O que eu vou fazer? Tô morrendo de medo. Eu tenho muito medo. Porque eu não sei como vão ser as coisas, né? E eu sou muito apegada à minha família, então é bem complicado. Foi quando eu fui diagnosticada com depressão e ansiedade também, que foi o que me fez ficar 2 anos fora da dança, que foi o que me fez sair, porque aconteceu umas coisas meio delicadas na minha vida e comigo, além da minha família, porque essas coisas não envolvem só você mesmo, envolve você e sua família, você e as pessoas que moram com você, que estão sempre com você. Não envolve só o seu emocional e o seu psicológico, envolve o de todo mundo que se importa com você e que estão com você. Ela foi a que mais me ajudou mesmo, tipo, eu fazendo às vezes ela de saco de pancada, que isso me dói muito, mas a gente brigava bastante antes de começar a se entender, mas ela foi a que me ajudou bastante. Ela é minha terapeuta, né? Quando eu entro no palco,
É estranho, porque assim, antes de você entrar no palco de alguma competição, você tá super ansioso, você tá tipo, ai meu Deus, e agora? Só que aí, quando eu dou o primeiro passo pra fazer a coreografia, parece que tudo abaixa. E tá só você e o palco e as luzes, e você só dança. Então, às vezes dá uma... Depende de como você tá da hora, do que você tá sentindo, do que você quer transmitir ao público, o que você quer transmitir aos jurados, do que você quer transmitir à plateia, é o que eu sinto. Às vezes é tipo calma e serenidade, às vezes é o sentimento que eu estou na hora. Mas é bem gratificante, é uma sensação de tipo respirar. É como respirar. Buonasera. Anche per me respirare non è tanto un'azione legata all'inspirare ossigeno e espirare anidride carbonica. Ha più a che vedere con lo spazio che mi circonda. Io mi chiamo Lidia Cherio, sono una performer e la founder di Lidia Dice, un'associazione che parla di questo, trovare il proprio spazio. Ho cominciato a danzare quando avevo 7 anni in provincia di Udine, in Friuli Venezia Giulia. Ho poi continuato a Milano in un'accademia per poi continuare gli studi a New York, dove sono rimasta per 7 anni. Decidere di studiare per diventare una ballerina significa seguire delle regole, significa guardarsi allo specchio tutti i giorni, tutto il giorno. Guardandoti allo specchio cerchi una sorta di perfezione, una cura del movimento, una precisione. È molto tempo passato davanti allo specchio. Ci sono altre cose da fare, da seguire, come ad esempio devi avere una divisa. La maggior parte ti richiede di indossare delle calze color carne. Color carne che è difficilmente alla sfumatura della mia pelle. Ti chiedono di seguire dei profili di ballerine, di prendere spunto da queste lunghe figure esili, longiline, non con una muscolatura e delle spalle come le mie. Inoltre ti chiedono di portare uno chignon regale sul capo, che i miei ricci capelli che avevo un tempo difficilmente permettevano. Questo significa che io ero quello che più lontano si poteva immaginare quando si pensava ad una ballerina. Più io vedevo la distanza che separava il mio sogno, che ero determinata a raggiungere, e la realtà dei fatti, più iniziavo ad essere debole, ad essere molto vulnerabile, avere dubbi, incertezze. E volevo mollare tutto. Lo spazio intorno a me si riduceva e sentivo che avevo decisamente poco, veramente nulla per esprimere chi fossi. Quello che succedeva di solito quando salivo su un palco come questo era che iniziavo ad avere il cuore che batteva all'impazzata. Non vedevo più niente, non ricordavo i movimenti che dovevo fare, non riuscivo a respirare.
Incontrare l'Alvin Ailey Dance Company, la prima compagnia nera di dance, di contemporary dance al mondo, mi ha fatto intanto è stata una delle cose più importanti che sono successe nella mia vita e mi ha fatto capire delle cose. Intanto ho capito che non dovevo schiarire la mia pelle, anzi ho capito che il colore della mia pelle era una sorta di orgoglio, sicuramente un segno di bellezza e anche di invidia per qualcuno. Questo ha fatto sì che capissi alcune cose, tra cui stavo quasi dimenticando una delle più importanti legate alla mia identità, ovvero il fatto che sono italiana. Vivere per 7 anni negli Stati Uniti mi ha fatto incontrare determinate persone, americani, e una delle prime cose che mi dicevano era "You're not black". E avevano ragione. I'm not black, I'm Italian. Sono una serie di cose che hanno fatto sì che la mia consapevolezza, la mia identità prendessero finalmente spazio. E lo spazio intorno a me faceva sì che io potessi tornare a respirare. Nel 2016 ho fondato questa associazione, Lidia Dice, un'associazione no profit che parla di talenti improbabili, ovvero dei talenti che come me cercano di rimpicciolirsi, di prendere meno spazio possibile. Hanno dubbi, incertezze, spesso non si sentono rappresentati. Quindi noi facciamo dei piccoli progetti, raccontiamo delle storie, facciamo in modo che in questo caso loro si sentano in uno spazio sicuro, passino e danzino in uno spazio sicuro e in qualche modo facciamo sì che con il nostro supporto riprendano a respirare. Grazie. Ok, stiamo per distruggere la poesia di un numero. Tutto comincia sospesa, corda attorcigliata intorno alla testa. Dentro è terribile, non puoi respirare, ma bisogna che tu stia calma, tranquilla. Te la caverai. Sei libera.